conversava comigo sobre o céu. Ela gostava de olhar as nuvens de dia e as estrelas à noite. Principalmente as estrelas. Jogávamos um jogo às vezes. Um jogo chamado O que há além do céu? Imaginávamos a escuridão ou uma luz ofuscante. Ou outra coisa que não sabíamos o nome. Mas é claro, só um jogo. Não há nada além do céu. O céu apenas é, e ele continua para sempre, e nós jogamos nossos jogos sob ele. Atenção! Atirem em intervalos curtos, não desperdicem munição. Inimigo às 12 horas. Cuidado, ele vai dar a volta. Aqui tem um, lá vem ele. Droga, essa foi um pouco. Entendido. Mas ó, ele está vindo. Eu vou atrás. Vamos lá, geringonça. Vem, vem com o papai. Ah, acertamos ele. 9 horas, fique de olho nele. Cadê ele? Droga!
licença. É com vocês que falamos sobre discos voadores? Sim, alguém poderá ajudá-lo no fim do corredor. Meus filhos e eu temos uma informação. No fim do corredor. Mas sabemos onde caiu um. Nós estávamos treinando um pouco para a excursão florestal deles com os desbravadores. Mas achamos que é trapace. Saber o máximo possível de antemão não é trapacear, filho. É estar preparado. Obrigado, capitão. Estávamos subindo a colina. É de verdade, não é, senhor? Também vai deixar a imprensa saber disso? Bem, era diferente quando achávamos que era mentira. Podíamos controlar isso. Mas agora que é real, não podemos deixar vazar. Quem encontrou? Um pai com dois filhos. Deu um jeito nisso? Dei, sim, senhor. Que bom. Filho, agradeço ter trazido isso a mim. E quando chegar a hora, não será esquecido. Senhor, sabe, quando eu entrei na nave, havia 5 assentos e só há 4 corpos. Vasculhe tudo num raio de 300 quilômetros do local da colisão. Se alguma coisa saiu daqui viva, eu vou querer... No episódio anterior... Capitão! Que foi, Tola? Todos azuis! Buscamos 9 homens. Mas o que é isso? 8 estão mortos. O que houve com eles? Ninguém sabe. É com vocês que falamos sobre discos voadores? Mas sabemos onde caiu um. Eu vi o disco. Envie seus ocupantes. Não acredito que haja um homem do espaço vivo, senhor. Eu mencionei que eles têm certas habilidades. Não se limitem a buscar homenzinhos cinzas. Procurem também alguém que seja um pouco mais... humano. Quem é esse homem? Ele não é daqui, está ferido. Você é uma mulher especial. Acredite em mim quando digo isso. Não sei o que está acontecendo. Para dizer a verdade, nem quero saber. Me aconteceu alguma coisa. Eu não sei o que foi. Eu sei o que ainda está acontecendo. A não ser meus sonhos. Eu não sei nada que aconteceu. Você realmente foi um herói de tudo.
Só tem uma coisa. Nós sabemos que não foram os alemães que você matou naquele dia. Foi minha avó que me deu. Quer levar um com você? E eu fico com o outro. Eu vi uma coisa cair. Aí eu achei isso. E você trouxe pra mim. Posso vê-lo de novo antes de ir? Célio, o que há com você? Eu estou grávida. Episódios anteriores. Nós desmontamos essa nave há mais de 10 anos. Mais de 10 anos e ainda não sabemos como ela funciona. Na verdade, sabemos menos agora do que quando achamos essa porcaria. O poder das mentes. Esta é a fonte de energia que seus cientistas não conseguiram encontrar. O que sugere que façamos, doutores? Encontre alguém com o poder da mente inimaginável. Jacob! Eu nunca vou pilotar a sua nave. Nunca mesmo. Vai ser bem melhor para sua mãe se me ajudar. Você sabe disso. Eu não sou o único que importa. Oi, Jesse. Sabe que o seu pai foi um verdadeiro herói? Um verdadeiro herói. O Jesse está em perigo. Preciso falar não com insista, ele. Não insista, Russell. O que eu não consigo entender é por que eu estou vivo. Alguma coisa no seu sangue. Ou algo que o torne especial. Pode impedir de me levarem de novo? Mas prometo que eu vou tentar. Kate, o Jesse é especial. Querem ver se está pronto. Está pronto para quê? Me deixe em paz! Senhor Crawford, olhe para mim. Ele tem que desaparecer se vierem. Se vierem procurá-lo, não pode haver rastro. Aquele garoto do Texas. Houve um incêndio. O garoto morreu, senhor. Ótimo. Guarde isso pra mim, está bem? Talvez eu nunca mais veja você. Eu te amo, mãe. Nos episódios anteriores. Discos voadores. Meu pai e eu já vimos. Entramos neles. O secreto do pai de vocês e descobrir se estamos sendo atacados por marcianos. Não deveria dirigir quando está bêbada. Owen Crawford, ele parte o coração dela. E minha vida não estará completa enquanto eu não arruinar a dele. Preciso de provas de que há um perigo real. Eu preciso de uma prova concreta, senhores. Meu pai está no hospital. Dizem que é um tumor que não podem operar. Exatamente do mesmo tamanho. E exatamente no mesmo lugar. Eu tenho um tumor idêntico na cabeça. Quais as chances disso? Pode ser, por exemplo, algo como um dispositivo de rastreamento que permite que eles localizem as cobaias mais importantes para eles. Fique com a minha. Nós nunca faríamos nada para ferir um simples cidadão. Nunca faríamos nada a um cidadão contra a sua vontade. Não! Eu, pessoalmente, nunca faria nada que ferisse uma criança. Onde está o meu pai? Droga, eu quero ver o meu pai! Então, obrigado por ajudar o seu país mais uma vez. Nos episódios anteriores... Meu nome é Jesse Keyes. Eu já tive contato com objetos voadores não identificados. Me deixe em paz! Jesse, o que houve? Não! O que quer de mim? Por que fica me levando, por... Houve um sobrevivente na colisão. Eu segui até uma cidadezinha no Texas. Lá ele teve uma ligação com uma jovem... E depois de anos, eu voltei à cidade. Ela tinha, então, dois filhos mais velhos e também um de 10 anos. Crianças, este é Owen Crawford. Jacob! Ele partiu o coração dela. E minha vida não estará completa enquanto eu não arruinar a dele. Sabe muita coisa de mim. Eric, seu pai me pediu um dos nossos carros na noite que sua mãe foi assassinada. Quando devolveu o carro, estava marcando 680 quilômetros a mais. Esta é a distância exata de ida e volta entre Blue Lake e o lugar onde sua mãe e o Howard foram encontrados. Os dois foram mortos com a pistola do Howard. Ele a tinha perdido 2 dias antes de morrer. Lembro dele me perguntar se eu a havia visto.
Ele disse que a tinha deixado na gaveta e que ela havia desaparecido. Ela estava bebendo muito, ameaçando expor o trabalho dele. Eu sinto muito, Eric. Na verdade, eu nunca contei isso para ninguém. Agora que seu pai morreu, achei que deveria saber. No episódio anterior... O que vocês querem de mim? Deixe minha família em paz! Tá, você precisa mesmo procurar alguém. Tem uma coisa na minha cabeça. Acho que são dispositivos de rastreamento. Pai? Ele é falso, Charlie. Ele está fazendo isso pela imagem que você tem de mim. Agora virão atrás do Charlie. Você tem que ir. Querido, vamos ficar nos mudando por um tempo. É pelo que houve com o papai? O que, que é isso? Tom Clark. O Tom Clark que arruinou o meu pai. O Tom Clark que achava que nosso programa era mentira. Chega até a ser irônico. Acabou que o maior desmascarador do país tem um irmão que é meio alienígena. Não quer saber porque ele mudou de ideia? Você foi pra cama com ele? Filho do Owen Crawford. O filho do homem que arruinou a vida da sua mãe. Como pôde fazer isso? Ele não é o pai. E ele está encobrindo o maior segredo da história americana. Ele está sempre mentindo pro público, sem a menor vergonha. Por que você acha que agora ele não estaria mentindo pra você? Achamos que transporta provas de uma espaçonave que caiu no deserto do Novo México em 1947. Que tipo de provas? Achamos que recuperaram corpos dos destroços e que eles estão dentro do caminhão. Você e seus amigos serão detidos por interferir com uma mudança programada de pessoal da Força Aérea. Olhem! Olhem! Conseguem encobrir uma coisa dessas. Anteriormente... Começou quando eu tinha 8 anos. Eles me levam desde os 9 anos. Na época, achava que eram sonhos. Aparecia sempre o mesmo cara. Seu avô foi um herói, Charlie. Assim como seu pai. Acreditava ter sido abduzido por alienígenas. Foram os homens. Os homens que tomavam conta dos brinquedos. Ele disse que havia algo neles que o assustava. Acho que no fim ele pensou que estavam atrás de você. Eles já vieram. Acha que foi abduzido por alienígenas? Você não tem nenhum motivo para acreditar em mim. Eu vou arranjar provas e vou mostrar para você e para quem mais quiser que eu não sou louco. Há um enorme poder que advém do tipo de conhecimento que eu tenho. O que está dizendo, pai? Acho que haverá mudanças. Quero que você se junte a mim no programa, Mary. Investiguei outras coisas, mas acaba voltando pra ele, pra família Clark. Eu sei que é importante. Eles são a chave disso. Tem a ver com seu pai, né? Ele está apenas tentando acabar uma coisa que ele começou. Charlie e Lisa foram abduzidos no dia 8 de setembro deste ano. As abduções simultâneas mais recentes. Estão fazendo ele procriar com uma mulher... Que já é um quarto alienígena. As pessoas das quais estava se escondendo sabem onde você está. Eles não vão me incomodar. Por quê? Porque seres de outro mundo estão te protegendo. É, mãe. É exatamente por isso. Seu pai era muito importante pra eles. E acho que você também é. Acho que sim. Por quê? Eu acho que a bolsa acabou de estourar. Sorção. Lisa teve o bebê. Menina. Já escolhi um nome. Ali. O nome dela é Ali. Então vamos tentar pegá-la? Anteriores. Você. A nós. A nós. Já escolheu um nome? Ali. O nome dela é Ali. Quero que você se junte a mim no programa, Mary. Seu avô encontrou isto em Pine Lodge, Novo México. Bem no local de uma colisão. Então é verdade.
Isso é uma coisa que não deve sair da família. O que é isso, Ali? É o meu diário. Escrevo sobre o que penso e outras coisas. Precisamos de sua ajuda. Vão parar de brincar e vão nos contar tudo o que sabem sobre quem está lá fora e o que eles querem. O Sr. Miller tem um implante. Estamos monitorando. Um implante transmitindo um espalhamento espectral. Bloqueamos estas frequências e o implante não registra. Vai funcionar na garota? Também podemos bloquear a frequência dele. E não vão achá-lo. Está bem, vamos pegá-lo. Ela consegue manipular o tempo. O grupo de terapia que a mãe dela frequenta. Temos alguém no grupo. Guarde essa arma, Ray. Você não quer fazer isso. Guarde a arma. Sabe quem está lá, além da garota? A mãe e o pai, o Charlie. Significa que eles sabem. E são pessoas com muita informação que tiveram experiências ruins conosco esses anos. Precisamos ver. A doutora Pensler também. O que está fazendo ela? Olha pra mim, pai. Venham, eu vou cuidar de vocês, venham. Para onde eles foram? Senhorita Crawford. Eu estou pronta para ir com você. Fez isso. Ela fez isso com o tempo? Por que nos deixou pegar você? Achei que se eu viesse, eles ficariam bem. As nossas famílias têm uma história. O seu avô não era um homem muito feliz. Por que você quer tanto ser como ele? Alguma coisa vai acontecer. Talvez na semana que vem, talvez daqui a 30 anos. Mas esses visitantes estão planejando alguma coisa. Eu vi o disco. Envie esse aos ocupantes. Foi minha avó que me deu. Quer levar um com você? E eu fico com o outro? Acho que nós duas podemos ser o fim de tudo isso. Nós podemos ser o começo. Eu não estou enxergando, não estou enxergando nada. Acredita que a coisa que botou na cabeça dela bloqueia o sinal? Em questão de dias, poderemos colocar o pé dentro de uma nave deles. Conhecer esses seres. Descobrir do que se trata tudo isso. Eles fazem coisas realmente incríveis. Podem fazer vocês verem coisas que não existem. É muito mais do que um transmissor. Ele reúne informações, né? Sou o Dewey. Nós queremos contra... Me digam, o que é que tem na floresta que vocês estão tão ansiosos para ir caçar? Nossa filha. Está com o exército. Eu já contei sobre a minha mãe. Ela fazia biscoitos pra gente e depois comíamos tudo enquanto ela lia. E você começa a esquecer de como eram. Minhas ordens são para abater a nave. Que eu saiba, doutor, estamos em guerra. Alfa pronto. Bravo pronto. Charlie pronto. Fogo! Ela é de extrema importância para eles. Recuem! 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 Eles fizeram uma garota, a ave, porque não estavam completos sem nós. Esse é o legado da minha família. Naves, corpos. Como ele era, meu avô. Quer saber o que me assustou tanto, Mary? Quero, droga! Quero saber o que viu! Então olhe para mim, Mary. Olhe bem para mim. É o poder deles que lhe move, eu sei o que é isso. Quer fazer parte desse poder a qualquer preço? O que significa isto? Tá vendo? Nada aconteceu. Tudo o que vimos, tudo pelo que passamos, saiu das nossas mentes. Essa garota pode manifestar o pensamento.
Quando a Ali fez tudo isso, quando manifestou a nave e tudo dentro dela, demonstrou ter um poder muito maior do que o poder dos alienígenas. Achei que se pensassem que eu tinha ido embora, que eu tinha sido levada, eles iam parar de procurar. Essa garota é o produto de 3 gerações de procriação seletiva, de uma experiência genética numa escala sem igual. O que é isso, doutor? Isso reúne informação, responde a estímulos. Ela pediu pra ler pra ela. Conseguiu? Eu senti como se tivesse com todos eles. Meu tio e eu temos um plano. Eu coloco um anúncio no New York Times e ele me manda uma mensagem de onde encontrá-lo. Lembra que eu disse que não tínhamos um sinal da Ali e nem sabíamos onde estava? Eu menti. Eu te amo. Oi, Ali. Sai de perto da minha filha, agora! Por favor, não tenha medo. Eu sou o seu avô. A sua avó me deu isto há muito tempo. Faz ele parar! Atira nele, alguém! Atira nele! Atira nele! Vambora agora! Ali, o que está fazendo? Para, por favor, para! Como pai. Eu te amo. Eu também te amo, papai. Eu tenho que ir. Não, não, eu não posso, não posso. Não vou deixar, eu não deixo você ir. Você disse que isso era pra acontecer. E é verdade. Esta parte também. Eu não quero. Tenho que ir. Eu disse que nunca ia deixar você ir. Eu amo você. Todos os dias e o dobro aos domingos. Eu também te amo. Só mais uma projeção? Não é projeção. É real.
que impedir. Por favor, faça alguma coisa. É a minha família, é a minha filha. Não podemos. Ali pertence a eles. Ela e o conhecimento que eles têm. Eu sinto muito. Isso também. Não. Não, é um registro de tudo. Mesmo se perdermos a garota, pelo menos teremos isso. Um dia saberemos o que eles sabem. Exatamente. E era você que queria ir até o fim. É, queria. Eu não sei o que vai acontecer agora. Eu não sei o que vou ser, o que vou aprender. Mas o que eu sei é que na vida, o importante é fazer perguntas e não saber as respostas. É querer saber o que tem do outro lado da montanha, o que nos faz viver. Nós temos que continuar a fazer perguntas, querendo compreender. Mesmo quando sabemos que não vamos encontrar as respostas, temos que continuar a fazer as perguntas. Conhecia a garota? Ou a família dela? Não, não conhecia. Eu só vim ver o que era isso. Tchau. Pegamos a mãe e o pai?
A mãe e o pai? Está falando dos pais da garota? Sim, senhor, os pais dela. Devem ter fugido durante a confusão. Eu não vejo eles. Nem eu, general. Quer que eu mande o pessoal de volta para Fort Bliss? Quero sim, capitão. Não há nada para nós aqui. Acho que vai querer ficar com isto. Ela fez a escolha certa, Lisa. Levou a outra estrela. Ela vai voltar, Charlie. Eu sinto isso. Ela vai voltar. Minha mãe sempre conversava comigo sobre o céu. Ela gostava de olhar as nuvens de dia e as estrelas à noite. Principalmente as estrelas. Nós jogávamos um jogo às vezes. Um jogo chamado O que é Além do Céu? Nós imaginávamos a escuridão, uma luz ofuscante, outra coisa que não sabemos o nome. Mas é claro que era apenas um jogo. Não há nada além do céu. O céu apenas é. Ele continuou para sempre. E nós jogamos nossos jogos debaixo dele. Stay.
idea of your world. Just before it gets dark, you can't believe in every story ever told. In those last precious moments, there's a beauty no one wants to give away. Well, nothing lasts forever, but those moments keep forever far away. I promise you, baby, it'll all be